Instalando difusor de escapamento e as ponteiras. Essas duas aqui, ó, faz parte do silencioso, aquela ali do diretão, tirada do difusor. Olha o difusor como é que foi feito aí, ó. Coloquei ele aqui, ó. Tirei essa peça aqui, ó, fiz um T nela, soldei, certo? E eu instalei o difusor. Tá ali, ó. Virei de controle remoto. Essa bateria igual. Show de bola. Top. É, controle remoto, ó. Vamos ver, ó. Vamos funcionar para ver o ronco do bicho. Netão. Caminhão do Netão aí do Uberaba. Galera, puxa aí 2 andares aí. Silencioso agora, ó. Não sai nada, ó. Direto. Silencioso. Direto. Diretão aí, ó. Diretão, ó. Silencioso. Diretão. Silencioso. Silencioso. Silencioso, diretão, silencioso, tudo na hora o ronco, velho. Fechou? Beleza. Paulinho Pente, Uberaba.